nächste Rednerin begrüßen wir ganz herzlich Nara Bahe. Sie ist Aktivistin für die Rechte indigener Gemeinschaften und den Schutz des Amazonasgebiets in Brasilien. Seit 2017 ist Bahe Vorsitzende des Dachverbandes der Organisation für indigene Rechte in Brasilien. Sie wird in Portugiesisch sprechen und es wird eine Übersetzung eingeblendet. Verdadeiros,
As pessoas, elas precisam ter a punição. O Estado brasileiro, ele precisa ser punido, ele precisa ser sancionado por essas violações de direitos humanos, pela violação dos direitos aos povos indígenas, pela violação ambiental. Então, o crime de genocídio e ecocídio, ele está acontecendo e é o momento da gente dizer um basta. E a gente vem aqui na Europa avisar e solicitar que ele não pode ser ratificado da forma que está. O acordo do Mercosul e da EFTA, ele está matando pessoas, ele está destruindo nosso corpo, está destruindo os nossos pais. E os parlamentares e o Estado não estão levando em consideração nós, as pessoas que lá vivem, as crianças, as mulheres, os mais velhos, todos. E é preciso ter consideração e a participação de nós que somos os mais afetados. E todos vocês aqui, não só enquanto parlamentares, não só enquanto Partido Verde, mas enquanto seres humanos, nós temos o dever a estar juntos protegendo esse bem da humanidade. Apesar de Bolsonaro falar que a Amazônia brasileira, que a floresta amazônica não é um bem comum, não é patrimônio da humanidade, ela é sim, ela é um patrimônio de todos nós. Porque se nós não estarmos juntos nessa luta contra o racismo, quanto ao capitalismo que impera e mata esse desenvolvimento que destrói, nós queremos e estamos convocando vocês para um envolvimento junto com os povos. Nós não podemos esperar metas para 2025 e nem 2030, porque o equilíbrio do clima, a Mãe Terra, ela está pedindo socorro agora, não é em 2025, não é em 2030. Para os demais
que é necessário fazer algo urgente hoje. Então é importante que, se a Europa foi o causador do problema no passado, que ela se erga como um gigante junto com os povos indígenas para ser a solução no futuro e a solução hoje. Right here.